Série 6, nada na pista 1 do fluvial portuense Luís Bernardo. Na pista 2 da Portinado, José Faustino. Na pista número 3 do Braga, Nuno Albuquerque. Na pista número 4 do Homens Criativa, Kevin Blick. Na pista 5 dos Amigos da Montanha, os Amigos da Natação, aliás, João Lima. Na pista 7 da Natação de Valongo, Jorge Oliveira. E na pista 8 também da Natação de Valongo, Pedro Gomes. E a vitória nesta série é para Jorge Oliveira na pista número 7 com o tempo de 2:55.30. Na segunda posição chegou Kevin Blick com 3:03.65. No terceiro lugar Pedro Gomes com 3:07.57. De 26 a 28 de janeiro, a Piscina Municipal das Caldas da Rainha recebe o Campeonato Nacional Open de Inverno Master. Sexta-feira 26, primeira sessão às 11 da manhã, segunda sessão às 15h45. Sábado dia 27, primeira sessão às 9h30, segunda sessão às 15h45. Domingo dia 28, primeira sessão às 9 da manhã, segunda sessão às 15h45. Acompanhe em direto em natacautv.pt. Para mais informações, visite o site www.fpnatacau.pt.